Respeitável público, estamos aqui mais uma vez no meu excelentíssimo quarto para fazer a gravação do Guinha Responde 2. Opa, não, 2. Fala baixo! Eu, tipo, divulgo nas minhas redes sociais pra vocês fazerem perguntas pra mim. E eu escolho algumas, no caso eu escolhi 20 hoje, porque, tipo, são muitas boas perguntas. E pra responder elas aqui no meu canal, eu aprendi agora a colocar a imagem em cima do vídeo. Ou seja, agora vai aparecer aqui o nome das pessoas. Primeira pergunta do meu grande amigo André Lima. Ele tá no canal Parceria aqui, se vocês quiserem se inscrever. Então vai a pergunta dele. E aí, Guinha, minha pergunta é a seguinte: como você conheceu o aplicativo Vine e qual foi suas ideias para criar o nome do canal? Beijo. Então, eu não lembro o que fez eu entrar pro Vine. Tipo, eu tenho péssima memória, eu não lembro se eu vi alguém falar ou se eu vi o vídeo de alguém. Eu não lembro o que que foi, eu só sei que eu tô lá, desde 2013. Yeah! E a inspiração do nome do meu canal foi, tipo assim, eu fiquei... Oh, vai sair no vídeo! A inspiração pro nome do meu canal, tipo, foi em 2012. Eu, tipo, tava pensando, puta, que nome de canal eu coloco? E, tipo, tinha que pensar em... Tipo... Então, eu tive que pensar num nome que ninguém tava usando, porque eu não queria ser cópia de ninguém. Aí eu pensei, porra, que nome colocar? Aí eu falei, cara, eu vou postar vídeo que, tipo, vai ter gente... Vai ter gente que não vai ter nem aí porque eu tô falando, e eu também não vou estar nem aí se as pessoas não gostarem ou não. Eu vou fazer uma coisa que eu queira fazer, que eu gosta, que eu gosta. Tá certo, me gosta. Eu tô fazendo algo que eu goste. E com a opinião dos outros, então se alguém me criticar. E eu com isso. Se vocês não gostam do meu vídeo, e eu com isso. Se vocês gostam do meu vídeo, vocês são muito lindos. Pra vocês também, o que essa mina tá falando e eu com isso? E eu com isso serve pra tudo. Ou seja, serve tanto pra mim quanto pra vocês que estão vendo. A segunda pergunta é da Yasmin Muraro. Ingrid, acho que é isso, né? Que cidade você mora? Beijo, gata. Te amo. Meu, diz pra mim só. Gente, um dia eu vou ver essa menina. Eu juro, eu vou pegar ela e... Ai, eu vou pegar ela e vou esmagar ela. Morder. Gente, ai, menina fofa. Mas enfim, gatinha. Eu sou de Sorocaba, interior de São Paulo. É isso. Carol Paula. Que você planeja o futuro do seu canal e suas aspirações? Beijo. Eu fofo e dá vontade de morder. O que eu planejo do meu futuro pro canal? Eu não planejo nada, na verdade. Na verdade, eu só torço pra que ele dê certo, que as pessoas olhem, que as pessoas gostem dos vídeos. E é isso. Espero estar fazendo as pessoas rirem comigo. Do mesmo jeito que eu me divirto fazendo vídeo. E as minhas inspirações são várias. Tipo, na verdade, eu me inspiro em tudo e todos. Eu vejo que as pessoas erram e me inspiro no erro e nos acertos das pessoas. E vou me moldando até... isso aí, que vocês entenderam. Me inspiro em tudo. Mas quem que eu comecei a ver desde o começo, assim, e me incentivou a fazer, na verdade, foi... Tipo, tudo foi a Kéfera, que eu vi com 5 minutos da vuvuzela e tal, tipo, pô! Preciso fazer um canal no YouTube pra falar merda também. Minha fofa. Essa sua foto do perfil comemora isso sobre o quê? Olha, essa eu não entendi muito bem. E eu entendi direito, você perguntou pra mim o que é minha foto do Vine, que é essa que vai aparecer agora. Está comemorando. Na verdade, não está comemorando nada. Foi um vídeo que eu fiz com a minha mãe e eu gostei da foto e coloquei ela. Larissa Lei. Por que você é tão engraçada? É sério, um dia você acordou minha mãe. Ai, foi engraçado demais. Eu fofo e dá vontade de morder! Cara, tipo, não me acho engraçado, eu me acho idiota, babaca, trouxa e imbecil. E eu sei que muita gente concorda com isso, principalmente meu irmão. But, meu, pede desculpa pra sua mãe, cara. Você acordou ela, tipo, acordar ninguém. Aliás, acordar alguém é algo que não se faz, sério. Não acordem as mães, principalmente a minha mãe, porque a minha mãe fica... puta da vida quando acordam ela. A pior coisa que você faz com ela é acordá-la. Giovanna Sartori. Então, Guinha, eu amo muito você. Mas eu queria saber o que você faz quando seu celular quebra. Que o meu quebrou. Beijo, te amo. Eu fofo e dá vontade de morder. Bem, o que eu faço quando meu celular quebra? Choro. Porque
Eu nunca termino de pagar essas merdas. É triste. Triste. Na verdade, eu quebrei um celular só tocando na rua. Só. Uma vez. Na verdade, o que acontece comigo muito é que roubam meu celular. Mas o que eu faço é choro pelo leite derramado, fico puta da vida. Claro, porque tem que ficar puta da vida, todo mundo tem que ficar puta da vida. E vou lá e compro outro, né? Porque é a lei da vida. Sem celular não dá pra ficar, né? Essas foram as perguntas em vídeo que me mandaram. Agora eu vou pegar as perguntas que me mandaram nas redes sociais. Começando pelo Snapchat. Me sigam lá. Meu Snapchat é isso. Como você consegue lidar com as críticas? Primeiramente, eu absorvo as coisas boas que falam pra mim. Tipo, se me chamarem, ah, idiota, vai trabalhar. Eu já trabalho, então eu não tenho que absorver nada disso. Mas se fala assim, porra, cara, seu vídeo é uma merda, porque você não fala porra com nada. Putz, você não fala nada com nada. Aí eu penso, pô, será que eu não falo nada com nada mesmo? Aí eu coloco na balança. As pessoas gostam de vídeo ou não gostam de vídeo? Gostam de vídeo ou não gostam de vídeo? Se as pessoas não gostam do vídeo, eu tento mudar o conteúdo. Se as pessoas estão gostando do vídeo, foda-se. Quem falou mal do vídeo, quer dizer que eu tô no caminho certo. Mas eu meio que não ligo muito quando falam mal de mim. Como diz a MC Melody, falem bem, falem mal, falem de mim. Tenho culpa se você não é feliz. Guinha linda do meu core, Amanda Nudes, chama no privado. Guinha, queria saber se tem alguém com algum nome que você odeia pelo simples fato de uma pessoa que você não gosta ter o nome. Me manda um beijo, linda. Beijo, Mel, tem. O nome é Karina. Fica a dica, querida. E eu não suporto esse nome por causa que eu não suporto essa menina. E pra mim ela podia se explodir da face da terra com uma cenoura enfiada no rabo dela. Chega, né? Chega. Provavelmente ela não vai estar vendo esse vídeo, mas se ela estiver vendo esse vídeo, foda-se. Angélica Soares perguntou o que você acha de fazer vídeos pra postar nas redes sociais, o que as pessoas já acham de você. Bom, eu acho legal postar, porque é uma forma de você divulgar os seus vídeos, as suas babaquices, as suas coisas maravilhosas, o seu dia perfeito ou o seu dia bosta. Nossa, gente, tô mostrando muito dentro do meio, né? Mas enfim. Não, eu acho que é isso mesmo, o povo tem que postar mesmo, o povo não gostando, não gostando, porque geralmente você vê, quando o povo não gosta de uma coisa, é aí que faz sucesso. Igual a MC Melody, todo mundo fala mal da guria lá, mas a guria lá tá bombando no YouTube. No YouTube, no Face. E eu acho que as pessoas acham que eu sou retardada. Ou idiota. Ou que eu me drogo. Ou os três. Ricardo Passos perguntou. Ingrid Nascimento, minha pergunta é. Você concorda ou discorda que as mulheres têm mais vantagem de acessos e visualizações por se exporem, às vezes, até obscenamente, decote, roupas minúsculas em seus vídeos? O que você acha disso? Olha, eu acho que se a pessoa quer ficar famosa pelo que ela mostra no corpo, ela devia estar no X-Videos. Mas nada contra, cada um tenta atrair o público que deseja. Se ela quer atrair um público que chame ela de gostosa, tesuda, ela tem que mostrar mesmo o rabão de fora mesmo. Mas no meu caso é humor, então. Mas tipo, não tem nada a ver usar roupa curta. Eu uso roupa curta, eu uso shorts. Você fala, eu uso blusinha mostrando a barriga, mas eu uso decote, qual que é o problema? Nós mulheres temos que nos sentir bem como nos vestimos. Cada um atrai o público que quer. Se a pessoa quer encher o ego dela, ela vai lá, se maquia, coloca uma roupa justinha e pronto. Se a pessoa quer mostrar a voz dela, não precisa nem mostrar o rosto, ela mostra da boca pra baixo, igual os vídeos do Vine, e canta, foda-se o que vão achar da voz dela, ela só quer mostrar que ela canta. Eu acho que cada um tem que mostrar o que tem pra oferecer, cada um mostra o que tem pra oferecer, né?